gente. Beats, yeah! Salve, salve, rapaziada! Começando mais um videozão pra vocês. E hoje trouxemos mais um VW. Você tá doido, olha isso. E esse daqui é chique, é bem montado, hein? Mano, eu vou ter que cantar aquela música assim, ó. Aleluia! Que é o seguinte, rapaziada, só pra vocês entenderem porque eu vou ter que cantar. Quanto tempo? Um ano? Mais? Mais de um ano, eu acho, mano. Tem mais de um ano que eu tô louco pra gravar esse carro aqui. Tava com outro set. Mano, ele mudou tudo e só me enrolando. Mas hoje não teve como, filho. Hoje você foi pego por mim. Te amarrei e nós vai gravar. Esquece. Mano, chega aí. Chega de delongas. Vamos contar um pouquinho do projeto. Então, você tá bem, filho? Fica tranquilo que eu vou mostrar daqui pra cima só. Mentira, caramba! Não vai afundar o pé aí, ó. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá. É só resenha com esses moleques. Mano, vamos falar um pouquinho desse projeto que você já me enrolou muito pra gravar. Um projetinho diferenciado que saiu até na página do... Fofoquei, né, mano? Que vergonha. Eu tava tudo off, ninguém acredita. Ah, mentira, é sério, viado. Mano, parou o trânsito aqui em Mogi das Cruzes, rapaziada. Só pra vocês terem ideia, mano. Gatão, antes da gente falar, se apresenta pra rapaziada. Eu sou o Guilherme, dono do Fox aí. E... É isso, rapaziada, e é isso. Mano, é o seguinte. Vamos começar a falar um pouquinho. Eu queria assim, todos os vídeos que a gente grava dos carros, eu acho interessante a gente contar um pouquinho primeiro da história do carro, como que foi que veio parar na sua vida esse carro, irmão? Então, na verdade, no começo eu tava procurando um Polo, queria montar Polo. Certo. Aí não achava, eu queria Polo branco, esses hatch mesmo, branco, só que não achava. Aham. Aí depois eu fui pra G5, aí ia pegar um G5 Rally branco, já montado, o rapaz não quis trazer pra cá. Certo. Então eu deixei quieto. Aham. Aí eu pensei bem e falei, ah, vou montar um carro mais diferente, né, que o pessoal monta. Aí foi o Fox mesmo. Aí achou o Fox, não falou. Me arrependo, carro bom pra faz caramba. Tempo que você tá com ele? Faz 2 anos agora. Dois anos. Top. Eu lembro quando eu vi ele a primeira vez, esse carro, só pra rapaziada entender, a gente tava num evento lá na Avenida Cívica, o carro tava do lado de fora do evento. E eu passei lá por fora, a hora que eu vi que eu bati o olho, falei, mano, eu preciso gravar esse carro. É. Tava com outras rodas, né? Tava com as rodas do Jetta GLI. Do Jetta GLI, mano. E a altura também tava mais alta, né? Ele não tinha trampo na época ainda. Aham. Só tinha, tava na suspensão a ar mesmo. Certo. Acho que naquela época só tinha no máximo essa longarina do lado direito feita, do semi-eixo. Aham. E essa não tinha nada. Era e você já andava na ar, não? Já andava na ar. Já andava na ar. Montei rosca a primeira vez, aí não curti muito, ficou muito desconfortável o carro. Aham. Depois eu montei a ar, aí coloquei 18, uhum. Só que o carro não baixava bem, entendeu? Entendi. Então, não me alegrava a altura do carro e também não tinha muito conforto. Uhum. Aí eu fiz todos os trampos no carro. Aí lançou a ar. Top, mano. E a pergunta é a seguinte, mano. Que roda é essa que você usa, irmão? É da Kia Sorento, mano. Kia Sorento, enfim. Owen, original. Mano do céu. E é o seguinte, eu não me recordo, mas o Fox, ele é 4 furos ou é 5 furos? É 5%. 5%. Essa, se eu não me engano, posso estar falando bobeira, mas eu acho que é 5.114. 5.114, uh-huh. É. Mas pra colocar, você fez alguma adaptação? Essa roda já é embuchada. Já é embuchada. Os furos ali, ah, entendi. Aí, rapaziada. Tem mais vesguinho aqui, ó. Sim. Tá vendo? Que ele é mais pra dentro. É verdade. Ah, uma chave de roda convencional não tira essa roda. Tem que ser uma chave... Sabe, pito? Sei. Uma específica. Ele tira a roda tranquilo. Caraca, uma mano. Normal, não tira. Entendi. Ele é mais um problema. É, isso é bom. Muito bom, na verdade, né? Só por um lado, né? Sim, realmente. Com certeza. Já corre menos perigo de ser levada. Exatamente, velho. Top, mano. Então, não foi precisou fazer trampo praticamente nenhum pra colocar as rodas. Plug and play. Teve que fazer? Fez o quê? A dianteira, como essa roda é oi. O offset dela é bom, então ela é mais pra dentro. Certo. O que acontece? Eu usava bolsa base cônica. Ah, entendi. Então a borracha da bolsa descia em volta da base cônica. Certo. O que acontecia? Quando eu andava tipo, mais baixo, por exemplo, um pouquinho mais alto que isso aqui,
a roda pegava, a borda da roda pegava na bolsa. Ah, e furava. Até então eu perdi um par de bolsa por causa disso aí. Entendi. Aí mesmo com o espaçador não deu certo. Uhum. Aí a gente fez um trampinho e subiu um pouco mais o amortecedor. Com um coxinho de G5, que eu ganhei, eu tipo, tirei a altura de baixo e ganhei a altura de cima. Entendi. E botei bolsa base reta. Entendi. Aí, acabou o problema. Acabou. Show. Pode aí, rapaziada. Já pega a receita, hein, mano. A gente tá gravando aqui e estamos passando a receita pra vocês. O que ele sofreu, vocês não vão sofrer, né? Fala aí. É triste, mano. Parar a roupa de bolsa é triste. Lógico que é, mano. Na verdade, é um dos maus aí que o pessoal reclama muito da suspensão ar, né? Furar a bolsa, né? Fora isso, eu tive um problema esses dias só da mangueira. Acabou pegando alguma coisa ali que furou a mangueira. Uhum. Só que nesse tempo todo eu nunca tive problema com ar. E ele é mangueira prensada? Não, é PU ainda. PU, é PU, mano. Nunca aí, tive problema. Você pode largar o carro todo cheio, assim, um dia pro outro, ele não esvazia. Show, não, mano. O problema mesmo, no caso, esse problema da dianteira, fui eu mesmo que causei, né? Então uh-huh. Não posso nem... É, não pode nem reclamar, na verdade, né? É. Descuido. Sim, sim. Top, mano. Assim, o bom da AR que a gente fala é que você vai praticamente em todo lugar, né? Depende. É, porque assim, o que acontece? Quanto mais você baixa, menos custo tem o amortecedor, tá correto? Muito pouco. Tipo, entendeu? Muito pouco. Então... Todo alto já é uma altura assim... Já é todo baixo. Ele todo alto é o meu todo baixo. Não dá pra andar porque fica desconfortável. Uh-huh. É muito ruim de andar. Então você tem que andar meio termo ali. É, meio termo, pelo menos, né? Entendi. Mas eu gosto de andar um pouquinho mais baixo. Ele gosta de sair... Ele chama de bolsa muito. Bolsa muito, já. Top, irmão. Essa versão do Fox, qual que é? É Prime. Fox 1.6 Prime. Ah, entendi. Ele é uma das... Eu não entendo muito. Vocês vão me explicar. Ele é uma das versões mais completas ou não? Ele é uma das versões mais completas, só que ele não tem o teto, né? O comando no volante. Já tem tudo. Esse daí, ele é automático? É aquele automatizado? É o manual. Manual. Ah, entendeu. É o manual. Entendi. 1.6. Show, mano. Carrinho, tanque de guerra. Bom. É gostoso, não. Não tive problema. Não. Carro gostoso. Da hora, mano. E a frente desse carro, não tem nem o que falar, né, cara? É sensacional, mano. Sim, não, sério. Mas isso, ó. Fala pra você, quem anda muito baixo, não tem como, irmão. É o terceiro para-choque desse carro. Não tem como, mano. Não tem como. Chora mesmo, filho. Chora na saída, chora na entrada. Não adianta. Não adianta. Bom, antes da gente partir pra interna que você não quer mostrar mais, você vai mostrar mesmo assim? Eu sou ruim, Vigue. Sou maldoso. Vamos mostrar um pouquinho do que você tem na mala aqui, mano? Tá bagunçado aqui, mano. O que eu achei interessante, tô falando tudo errado, achei interessante, foi um... Aquela luz, é luz de neblina que fala? É, que acende aqui embaixo? É, aqui, já é original dele mesmo? É original do carro. Mano, show, hein, cara? Diferenciado, porque você quase não vê Fox com isso daí. Normalmente o pessoal até me avisa na rua, fala que esse lado tá queimado. Ah, mas é acende só, isso, né? É acende só um lado. Saveiro também tem isso, uh-huh. Só um lado. É, show, mano, da hora. De som, vamos falar de som. O que você tem então, de som aqui, baixo, irmão? Cara. É dois jarrão aqui. Aham. Uh-huh. E dois pra Vox, um XP de 550. Bate legal também, mas falta bateria. É um som que eu quero mudar futuramente, mas sim. Nada pra agora, assim. Entendi, então... e som é caro, enfim. É. Mexer com o som é caro. Então hoje você não tem uma bateria. Não. Só pro eu som. Eu uso uma bateria. Certo. Pro som. E uma pra, a mesma pra suspensão ar. Ah, entendi. Já me falta, o compressor puxa uma bateria. Sim, sim. Show. E de módulo fica tudo ali atrás. É atrás do banco ali. Aí aqui embaixo tem a suspensão, ó. Eu montei tudo aqui embaixo. Ah, que é o fundo falso. Entendi. Pra mim não perder o lugar original do step. Do step. Aí você deixou tudo ali embaixo. Tudo aqui tudo... embaixo e aqui é dos cantos tá montada a suspensão. Show, mano, show. Legal. Perde espaço, mas... É, não. Fica mais organizadinho. É, isso é. Isso aí, pra fazer compra no mercado, sem chance. Não, joga no banco. Joga no banco. É isso mesmo. Top, mano. Mas, assim, fecha o porta-mala aí. Só pra vocês entenderem, rapaziada, como que fica diferencial. Olha aqui, ó. Mano, chama atenção, enfim. Ah, eu gosto, mano. Chama atenção, hein, irmão. Eu gosto. Da hora demais. Top. Esse aqui já veio nele, já original, esse... Original. Olha, mano. Fora do carro, a única coisa que não é original dele é o retrovisor preto mesmo que eu pintei. De resto, seta no retrovisor ele tem. Tudo original. Tudo original do carro. Que da hora, irmão. Que da hora, completinho, hein? E ó, o brilho do bichão. Nossa. Piscado pra caramba. Nada, filho, olha. Meu Deus do céu. Mano, vamos partir só mostrar pra rapaziada interna. Não pode, vontade, não pode faltar, mano. Dá licença aqui, irmão. Vontade, cê é louco. Não pode faltar nos vídeos, não pode faltar, né? Tem que mostrar, rapaziada. Interninha de Fox é... Daquele naipão, né, mano? Os banquinhos tudo... Aqui tudo original aqui dentro? Tudo original, não fiz nada. Entendi. Só o multimídia eu coloquei. A multimídia da Pioneer, né? Aham. Uhum. E é isso. Aqui eu preciso mexer, cara. Por exemplo, isso aqui, ó.
É o mal de Fox. Solta, né? De Fox não, acho que Volkswagen mesmo. Ele solta. Não, até do Corsa, irmão. Corsa solta muito, então. E é uma coisa que eu também não me incomodou muito. Eu falei, ah, não, vou fazer, terminar o carro por fora. Sim. Primeiro. E depois eu faço. Depois parte pra interna e já faz tudo de uma vez. Uma vez. Top, mano. Top painelzinho do bichão. Brabo de verdade, manual. Os banquinhos. Show, mano. Show. Da hora. Levantamento de motor até o talo, como que é? O motor fez foi praticamente no limite. Aham. Câmbio também. E assim, nunca tive problema com essa parte não. O agregado ele ainda pega um pouco. Entendi. O agregado eu quero pôr na estrutura, não coloquei ainda. Aham. Ou fazer um agregado slim. Entendi. Renan, o Arley vai fazer esse projeto pra mim aí. Vamos ver o que os caras vão falar. Top, mano. E chapeado? Só o tanque. Só o tanque. Só o tanque. Por enquanto. De resto, chora o assoalho. Chora, deixa chorar. Deixa apaixonar na hora da revisão. Isso que é triste. É doido. Top, mano. Mas... pra gente finalizar o vídeo, dá pra gente mostrar a altura de rodagem? Os caras já tiram uma onda já. Ele é bom saúde. Olha lá. Aqui, mano. Altura de rodagem. Assim ele já sai já. Sai normal. Só pra gente... Você fez a folha da caixa, alguma coisa só assim? Só a primeira lata traseira. Só a primeira só lata. Precisou, entendi. Pra chegar. Não. Essa roda é 18? 18. 18 tala 7. 18 tala 7. Cara, pra andar na sala 7, baixo dessa altura, tem que... Então, é que nem você comentou a questão do acho que do offset da roda, né? Quando eu dava de tala 6 na Jetta ali, eu tinha mais problema. Cuidado só a água aí, ó. Ah, sim. Eu tinha mais problema do que com essas rodas. Uhum. Porque... paralama, o que acontece? Quando pega pneu, é mais fácil de zoar. Uh-huh. Quando pega a roda, ela risca a roda um pouquinho na borda, uh-huh. Mas paralama não tem problema não. Entendi, entendi. Fez rebatimento no paralama. Esse paralama a gente tem que fazer, o Arley fez de novo. Uh-huh. Ele botou uma chapa por dentro pra reforçar, mas futuramente eu quero colocar um original novo, uh-huh. E também já fazer o reforço por dentro, porque como ele tava muito esbagaçado, uh-huh. Não teve como salvar 100%. Entendi. Mas tá bom, passa batido. Show, mano. Show. Então a altura de rodagem é essa? É essa. Top, mano. Olha. Você acha que o menino roda abaixo, rapaziada? Agora larga o bichão no chão aí. Olha. Não mudou muita coisa, mano. Parece que nem saiu do lugar. Esse cara chama de Bolsa Mucha. Top, irmão. Então, você acha que a gente esqueceu de alguma coisa? Você acha que a gente falou tudo? Não, acho que não, é isso mesmo. Cuidado mais uma vez com a água aí, mas você vai cair. Aqui, aquele ali já caiu já. É. Mas não, o carro feito tudo. Aham. Uhum. É... ponta de eixo tem? Eu nem cheguei tem a ver. Ponta de eixo. Ah. Dá pra ver aqui, rapaziada. Ver se eu consigo mostrar pra vocês a ponta de eixo. Então, essa ponta aí, o que acontece? O Macedo, ele fez uma mágica aí que eu não sei o que ele fez. Mas ele fez tão na medida que eu consigo rodar de roda original a traseira tranquilamente. Caraca, irmão. Vou rodar. Esse dia a gente foi buscar essa roda em São Bernardo. Ah. E a gente foi com o step na traseira, que eu perdi um pneu. Caraca, mano. Então não tenho problema com esse negócio. Mágica, de ponta enfim. Muito grande, pô, tem que andar só de 17 ou 16, entendeu? Sim. Top, mano. Top. É, os caras fazem mágica, não adianta. Ah, os caras cara têm a senha. É. Então, falamos tudo. Tudo, tudo, tudo. Quer agradecer alguém? Ah... pessoal mesmo, os amigos aí, Renan, o Arley, o Guilherme, todo mundo aí. É isso aí. Sem vergonha ali. Aí, ó. Fica tirando uma onda com o cara, né, mano? Da hora, irmão. Tamo junto. Obrigado, viu? Obrigado, é nóis. Desculpa as brincadeiras aí, você tá ligado que nós não tem erro. Prazer poder trazer esse projeto, não só esse, como todos os projetos que a gente traz aqui no canal. Mas a gente poder gravar isso daqui é satisfatório demais, né, rapaziada? Trazer pra vocês aí uma receitinha que é sem erro. Se você for fazer no seu projeto, já pega a receita aí que vai ficar show. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, curte, comenta, compartilha, deixa o like pra fortalecer a gente aí. E até o próximo. Fui!